chegamos com mais um vídeo de recebidos aqui no canal, recebidos de novembro. Tem bastante coisa pra mostrar pra vocês, então bora lá. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de recebidos aqui do canal. Então, se você gosta de vídeos de recebidos, já deixa o seu like e também se inscreve caso você ainda não seja inscrito para não perder nada dos conteúdos que a gente compartilha por aqui. Mês de novembro foi um mês lotado de trabalho, né? Com Black Friday é normalmente o mês que nós creators mais trabalhamos. Então, a maioria das coisas que eu tenho para mostrar aqui para vocês são itens que eu utilizei realmente em produções de conteúdos lá pro Instagram, mas tem também algumas coisas, algumas novidades, algumas coisas diferentes que as marcas me mandaram para apresentar para vocês. Antes de começar a mostrar, quero lembrar que já tem um vídeo mostrando os escolhidos esse mês da Amaro, tá? Normalmente eu mostro aqui junto com os recebidos, mas como mês passado teve bastante coisa, fiz um vídeo separado, vou deixar aqui em cima o card pra vocês assistirem também. Inclusive essa blusinha que eu estou usando é de lá. E tudo que eu tiver link com desconto também vou deixando aqui embaixo, mas claro, dessa blusa aqui tá lá no outro vídeo. E bora começar já falando de roupa, então. Vou mostrar primeiro os looks da Postals. Esse mês eu tive um conteúdo de invasão no perfil da Postals, nos stories da Postals, onde eu mostrei formas diferentes de usar uma mesma peça. Então, eu escolhi poucas peças dessa vez, mas realmente aí montando lookinhos que eu conseguiria, peças versáteis, né, que eu conseguiria montar combinações diferentes. A primeira delas foi esse macacão aqui da Lunender. Ele é um macacão pantacure, bem soltinho embaixo, de um tecido muito gostosinho. Ele é de alcinha, tem esse detalhe de amarração e atrás ele é todo de elásticozinho, então fica bem bonito no corpo. Não tirei a etiqueta porque eu só tiro a hora que eu vou usar na rua mesmo. E normalmente eu não tiro também, eu só saio com a etiqueta porque essa é minha vida. Quem me segue no Instagram sabe o que aconteceu com essa blusa aqui, isso. Ó, ele é todo de elastiquinho aqui atrás e com alcinha regulável. Ficou super bonito no corpo e é realmente uma peça muito versátil, que eu consigo usar de várias formas diferentes. E falando em peça versátil, essa segunda peça também é extremamente versátil. E sim, gente, um vestido amarelo é versátil. Confesso que eu nunca imaginei em ter uma peça, um vestido midi amarelo, mas eu amei como essa daqui ficou, como combinou com o meu tom de pele e com o meu tom de cabelo também. Lá no meu Instagram vocês conseguem ver foto eu usando os lookinhos. E esse vestido é muito bonito, ele é tipo um tecido, tipo uma malha, mas é uma malha diferente, não sei exatamente qual é o nome desse tecido pra passar pra vocês, mas é uma malha mais grossa um pouquinho. Ela tem, ele tem botõezinhos aqui na frente, tirinhas pra amarrar atrás e deixar mais acinturado. E a manguinha também, ela é uma manguinha mais volumosa, mais evasê um pouquinho, fica muito fofo no corpo. E é um vestido que eu consigo usar assim, posso combinar com tênis pra usar durante o dia ou posso combinar, sei lá, com uma sandalinha de salto pra usar num casamento de unho, sabe? A terceira peça foi essa blusa de alcinha com detalhes gráficos, assim, em tonzinhos pastéis. Achei muito fofa também, tem a alcinha regulável, mas essa daqui ficou um pouquinho grande em mim, porque ela ficou larguinha, assim, ó. Ela é P, acho que se fosse um PP ficaria melhor, mas achei bem bonitinha também, bem legal pra só colocar, assim, com uma calça jeans e já tá bem vestida. E a última peça da Postals foi essa calça, que vai ser horrível pra vocês verem, mas ela é uma calça off-white de sarja, e ela tem uma modelagem, assim, um corte um pouco mais alfaiatado, que a gente chama, né? Uma modelagem um pouco mais social. Ela tem dois bolsos com corte bem reto aqui na frente. Gente, vai lá no Instagram pra ver como ela ficou no corpo, que vai ser mais fácil. E ela tem também o cintinho forrado, super bonita. Gostei bastante dessa calça, ficou linda no corpo. Meu tamanho, pra quem quiser saber, é o 36. Vou continuar com roupa, porque já tá aqui do meu lado, então fica mais fácil pra mim. Fiz também um trabalho pra Zattini esse mês, um trabalho super legal de Black Friday também. E a ideia era montar looks, assim, era cumprir desafios com eles, né? Um dos desafios era montar um look com uma mesma peça pro dia e pra noite. Eu acabei pegando um macacão bem parecido, não bem parecido, porque não é parecido, mas é preto também. Enfim, acabei pegando um macacão preto também pra esse conteúdo, porque eu achei que era a forma mais legal de passar esse conteúdo pra vocês. E ele tava com preço muito bom, ele tava R$199 e ficou por R$69. Vou deixar o link aqui embaixo se ele ainda tiver disponível. Ó, é um macacão também midzinho, mas um tecido mais, tipo algodãozinho assim mesmo, mais fininho. E manguinha bufante curtinha, achei muito fofo. Ele também é todo de elástico, mas tanto na frente quanto atrás. Esse aqui ficou um pouquinho largo em mim, essa parte aqui do busto, ó. Eu vou precisar dar uma... eita, me fugiu a palavra. Dar uma cortada, aparada.
ajustada. Era essa a palavra que eu queria lembrar. Vou poder, ter que dar uma ajustada pra poder usar ele. Mas, nossa, achei muito confortável, muito fofo, muito fresquinho, muito, assim, muito legal pra usar em vários momentos. Assim como o outro preto também, né? São duas peças que têm um propósito parecido no nosso guarda-roupa. Então, duas peças não tem necessidade de ficar com as duas, mas eu gostei das duas, então vou pensar ainda qual que eu vou ficar e qual que não. O outro desafio era montar um look interessante, um look diferente, com peças básicas, que seria uma calça jeans e uma camiseta branca. A camiseta branca tá pra lavar, então não vou mostrar pra vocês, mas é uma camiseta branca normal da Hering, uma malha incrível, inclusive. E pra parte de baixo, eu escolhi uma calça mom jeans da My Best Denim? Não, My Favorite Jeans, né? Acho que é My Favorite Jeans o nome da marca. Que, gente, também amei. Ela tem uma modelagem bem mom mesmo, bem justinha na cintura, soltinha no quadril e soltinha na perna. Bem como mom jeans tem que ficar. E ela tem um jeans mais grossinho, mas super confortável. Não é um jeans duro, sabe? A maioria desses jeans mais grossos são jeans bem duros. E essa daqui não, ela é bem confortável. Eu gostei muito dessa calça. E apesar de já ter vários outros mom jeans, eu provavelmente vou substituir alguma do meu guarda-roupa por essa daqui, porque as minhas estão apertadas e essa daqui ficou bem legal no corpo. Meu tamanho também é 36 dessa. E o último desafio da Zatine era montar um look que fosse muito a minha cara, com peças que tivessem tudo a ver comigo. Então eu usei a mom jeans e combinei com esse top lilás aqui, que eu achei muito fofo, de manga bem bufante, com lastecinhos aqui na manguinha, né, esse elastiquinho, e também no busto, mesmo estilo do macacão. Achei muito linda essa blusa, muito fofa, também ficou um pouquinho larga aqui, porque, gente, olha o tamanho disso pra um P, cabe tipo duas de mim aqui, então também vou ter que dar uma ajustada assim, mais ou menos, mas achei ela super linda, e isso aqui é um tipo de peça que é bem fácil de ajustar. E aí, claro, né, pra complementar os looks da Zatine pros desafios, peguei acessórios também por lá. Então peguei essa pochete da Via Uno, que tem um lencinho lilás aqui, assim, super fofo, pequenininho. Ela é bem bonita, assim, o acabamento dela é muito bom, sabe? Tipo, toda forradinha por dentro, os bolsinhos, tudo tecido bem certinho, sabe? Não é aquela coisa que... Tipo, é uma bolsa que realmente é muito bem feita, sabe? Qualidade maravilhosa. Os produtos da Via Uno são muito bons, então gostei bastante dela. E essa bolsinha da Lox e Santos, eu tava precisando de uma bolsinha assim, estilo clutch pra festa, e ela tem todo lugar aqui pra colocar cartão, identidade e tudo mais. Aqui também, nossa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, a pessoa tem que ter 15 cartões pra encher essa bolsa. E ela tem mais dois bolsinhos dentro, e tem a alcinha de corrente com essa parte aqui de cima de couro, que é maravilhosa, que é a parte que fica aqui, né, pra não escorregar. Achei ela muito fofa e já substituiu uma outra bolsa que eu tinha que eu não gostava tanto, mas que era a única bolsa, assim, mais chiquezinha que eu tinha. Então, acabei me desfazendo da outra e vou ficar com essa daqui. Pra finalizar de bolsas, peguei essa bolsinha lilás baguete, que eu achei maravilhosa. Ela é de estampinha não, né? Textura de crocodilo, mesmo estilo daquela branca que eu tenho da Shein, só que no rosa. E essa daqui é da Hering. Eu nem sabia que a Hering tinha esse estilo de peça. Eu gostei muito, achei a cor dela super bonita. Já tô usando muito também. Aí peguei dois brinquinhos. Esse aqui, que é um brinquinho tipo como se fosse um brinco de pérola, né? É uma bolinha toda com estrazinho e tem um coração vermelho na frente, achei super fofo. E esse outro aqui também, fazia muito tempo que eu tava querendo um brinco de cascata, assim que a gente chama, né, esses brincos de estraza assim, e todo brilhoso colorido. Vamos ver se vocês conseguem ver. Aí, focou agora, olha que bonito que ele é. Então peguei esses dois brincos pra complementar e peguei também dois sapatos. Essa sandália aqui, que eu estou apaixonada nela, ela é toda de bolinha e de salto bloco, super fofo. Eu amo esse modelo de sandália, só de tirinha assim, de tirinha aqui e saltinho bloco médio. E ela é da marca Santos e Loucos também, da mesma marca da bolsinha. E achei muito linda a estampa dela. E peguei, peraí, esse mocassim aqui, ó, pra complementar o look aqui, com peças que é a minha cara, né? E realmente ele é super minha cara, ele é todo de vinil, assim, todo brilhosinho, com corrente aqui e salto tratorado. Achei ele muito lindo também. Agora vamos para as caixinhas. A última coisa que chegou aqui foi... A última coisa que chegou aqui foi essa caixinha da Dylos. E é para me contar que agora tem a plataforma exclusiva para lojistas digital da Dylos. Não sei por que eles me mandaram isso, mas tudo bem. Tá escrito aqui, ó. Quem quer fazer um dinheiro extra no final do ano, portal da venda Dylos é 100% digital, oferece produtos de qualidade, sem burocracia, sem condições
com condições especiais para micro e pequenos empreendedores, escolhemos especialmente você que influencia diversas pessoas para compartilhar essa news. Então já sabe, amiga que é amiga, compartilha as dicas. Só que eu não gostei, compartilhar as dicas. Eu não gostei tanto dos produtos que eles selecionaram, achei que faltou um pouco de cuidado, sabe? Pra mim parece que só pegaram, tipo, um bolo de uma caixa com vários produtos, eles pegaram 5 produtos e botaram naquela caixa ali. Não sei, tinha que... um produto que não sei, pra mim não fez muito sentido. Mandaram 3 cores de esmalte aqui, uma begezinha, uma vermelha e uma rosinha, nada demais. Um gel incolor pra sobrancelhas e um batom num tom vermelho bem vivo, chama Divina, número 7. Um tom vermelho bem berrante. Então assim, não entendi muito bem por que me escolheram pra mandar essa caixinha e achei que faltou um pouco de cuidado, mas tudo bem, obrigada, Daivos. Agora vamos pra Pink Perfect, uma marca que eu trabalhei esse mês também, que eu amei conhecer, que é uma marca de produtos de cuidados, né, pessoal, skincare, self-care, autocuidado e tudo mais. Eles me mandaram esse kit aqui, que vem com 2 máscaras de argila rosa, máscara maravilhosa, ó. Não sei se vai dar pra você. Aí, lá no Instagram eu falei bastante sobre ela nesse último mês, mas é uma máscara que ela tem aloe vera na composição e tem ácido hialurônico também, além da argila rosa, né? E chá verde, então é ótima pra quem tem pele, assim, um pouco mais sensível, um pouco mais irritada, com rosácea e tudo mais, que é o meu caso, e eu tô gostando muito dela. E, claro, também, né, vegana, cruelty-free e produzida no Brasil, a marca aqui de Santa Catarina, de Floripa. Então vieram 2 máscaras dessa, veio uma necessairezinha pra colocar as máscaras dentro, veio esse scrub de café, que é um esfoliante corporal maravilhoso, aí vem a colherzinha pra usar o scrub, achei muito legal. Ó, vem na porção certinha pra você pegar pra usar no banho. Vem também a espátulazinha pra passar a máscara. E a faixinha de cabelo pra colocar pra passar a máscara. E essa bolsa super linda pra usar na praia. Toda de palhinha com esse bolso enorme aqui na frente. Gostei muito dessa bolsa e com certeza vou usar bastante. Então, gostei muito desse kit. Tô usando, assim, não diariamente porque eu não pode, né? Mas o scrub eu tô usando 2 vezes por semana e a máscara de 2 ou 3 vezes também. Outra marca que eu trabalhei esse mês foi a Bella Agner, com a coleção Capri, que é uma coleção de joias inspiradas na cidade de Capri, na Itália. E eles me mandaram, gente, olha que coisa mais fofa essa, tipo uma cestinha, assim, de piquenique, né? Eles mandaram com florzinha e tudo. Achei muito lindo, muito cuidadoso, sabe? Muito caprichado. E aí, me mandaram também as peças pra produzir os conteúdos, vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês as peças aqui, mas caso não, lá no Instagram também tem tudo, ó. Uma pulseira douradinha, toda tipo com a corda e abertinha na frente. O anel é no mesmo estilo da pulseira, ele tem esse nozinho muito fofo. Aí que esse anel, ele é todo de triângulozinhos com strass no meio. Temos esse piercing fake de coraçãozinho com strass também, coisa mais linda. Esse outro piercing fake que é uma estrela, achei muito fofo, fica super bonito na orelha. Esse brinquinho que é de strasszinho aqui em cima também fica super bonito na orelha, porque ele pega a orelha de um jeito diferente, sabe? Ó, a tarraxinha dele é bem no meio, então ele fica em diagonal, assim, fica muito legal, fica tipo um piercing também. Aí temos um colarzinho de mini cruzinhas com strass também nas cruzes, também super fofo. Uma pulseirinha de correntinha e um colarzinho também de correntinha dourado. Todas as peças da Bella Agner são banhadas e a qualidade é muito boa também. Já tô usando bastante essas daqui. Deixei aqui na caixinha pra mostrar pra vocês, ó. Ela vem nas caixinhas, assim, é toda estofadinha por dentro, super bonito. Achei o capricho da marca, assim, muito legal. Eles me mandaram também uma cartinha e a revistinha com todas as peças estreladas pela minha amiga Ana, maravilhosa, Ana Cristina. E as fotos estão muito lindas, tem várias peças lindas, então vale a pena vocês darem uma olhada lá no Instagram da marca, que tem muita coisa legal. Este presente aqui eu adorei, fiquei super feliz que veio, porque já fazia muito tempo que eu tava querendo comprar jogos da Galápagos e fui notada por eles, ó, veio até uma bolsinha, uma eco bag com o símbolo da Galápagos, eles me mandaram também uma cartinha aqui. Oi, tudo bem? Você conhece a Galápagos? Somos especialistas em criar jogos de tabuleiros, cartas, miniaturas, RPG, livros e brinquedos. Tudo para inspirar pessoas a viverem experiências fantásticas para que juntas possam criar conexões mais valiosas, várias outras coisas. E eles me mandaram aqui 3 jogos, na verdade. Todos eles são o Dixit. E aí tem esse aqui,
que é o original, se não me engano. E essas outras que são as expansões, ó. Esse aqui que é o Mirrors e esse aqui que é o Harmonies. Acho que é assim que fala. Eu nunca joguei. O Marco falou que é estilo imagem e ação. Então, quero muito jogar. Espero que no final de semana eu consiga jogar com as minhas amigas. E aí, depois conto pra vocês o que, que eu achei. Mas várias pessoas já comentaram que adoram. Então, tô bem ansiosa pra jogar. O Balneário Shopping da rede Almeida Júnior me convidou pra assistir o filme House of Gucci. E, de presente, no final, eles deram o livro do filme, ó. O livro que conta a história da Gucci, né? A história que é mostrada no filme. E também uma caixinha de Lindt, maravilhosa. Eu amo esse chocolate da Lindt, que são aquelas trufinhas, sabe? Ó, uma delicinha. Adoro essas trufas. Muito obrigada, pessoal do Balneário Shopping. Eu esqueci que eu acabei nem mostrando no Instagram, gente. Eu esqueci, porque quando eu voltei do filme, eu tava tão atordoada pra resolver um trabalho que eu precisava resolver. E já era 2 horas da manhã. E aí eu acho que eu nem mostrei. Depois eu vou mostrar lá. Uma novidade que chegou aqui foram as unhas autocolantes da Kiss New York em formatos novos. Agora eles têm o formato bailarina, que é esse formato mais quadradinho bem na frente, sabe? Ele lembra uma sapatilha de ponta. E também o formato amendoado, né? Que é essa unha amendoadazinha. Vou mostrar aqui dentro que eu acho que vai ficar mais fácil pra vocês, ó. Eles mandaram 5 cores novas. Essas 3 aqui são no formato bailarina e essas... 6. Essas 3 bailarina e essas 3 amendoadas. As cores são muito bonitas. Esse laranja mesmo é maravilhoso. Mas, gente, não consigo usar unha postiça, tá? É muito grande pra minha unha. Minha unha é muito pequenininha. Então, assim, eu me incomodo e eu tiro em menos de 2 horas. Até, inclusive, eu fiz uma brincadeira lá no Instagram para as pessoas botarem quanto tempo elas achavam que eu ia conseguir ficar. Eu acho que eu consegui ficar 5 horas. Acho que esse foi o meu máximo. Mas vou escolher umas 2 cores para ficar e as outras vão pra presente pra vocês, e aí quando eu for, tipo, pra alguma festa, alguma coisa assim que não der tempo de fazer a unha, ou que minha unha tiver mais feinha, mais ruída, né, porque eu estou tentando parar de roer, aí vou aproveitar pra usar essas unhas aqui da Kiss. Agora temos aqui uma super caixa da Riachuelo com a Nestlé, gente. A Riachuelo e a Nestlé lançaram uma coleção juntas, olha só, que diferente, nunca imaginei que isso aconteceria. E aí veio aqui a cartinha, toda escrita à mão, olha que fofa. Oi, Ana. Dizem que memórias são sentimentos que guardamos entre nós. Elas podem ser conservadas em um cheiro, uma imagem e até mesmo em um gosto. Para desbloquear memórias do passado, a Riachuelo e a Nestlé apresentam uma collab com sabores clássicos em comemoração aos 100 anos da Nestlé do Brasil. Queremos que o cheirinho do Nesquik ao abrir a lata, rodar o baleiro procurando por um Lolo, Prestígio ou Crunch te leve para reviver as melhores memórias e que você possa vestir essas lembranças com as peças da coleção pensada especialmente para você. E aí, conseguiu sentir nostalgia? Compartilhe com a gente, com seus seguidores, quais recordações essa collab te trouxe. Beijos, time Riachuelo e Nestlé. Nestlé 100 anos, Riachuelo, Nestlé e Riachuelo. E aí, olha que fofa a camisa que eles me mandaram, que é inspirada na estampa do Lolo, né? Do chocolate Lolo, que é o meu chocolate preferido dos que vem na caixa. Achei super bonitinho, super a cara do verão. E aí, junto veio latinha de Nesquik, veio um baleiro cheio de Lolo de Prestígio dentro e vieram vários outros crunch e Prestígios e mais Nesquik também. Nossa, faz tanto tempo que eu não tomo Nesquik, gente. Quero tomar amanhã esse Nesquik. Esse aqui também não mostrei lá no Instagram ainda. Vou mostrar lá e aí já quero tomar isso amanhã. É feio, acertaram no tamanho da camiseta. Achei muito bonitinha. Vi umas outras peças dessa coleção, achei legais também. Tem umas estampas assim bem vintage com a embalagem do chocolate, sabe? Achei bem fofo, gostei bastante. E achei bem inusitado, nunca tinha imaginado uma coleção assim com Nestlé. Minha escolha do mês na Lalia Maria foi mais uma sandalinha de salto bloco para minha coleção. Agora vermelha e ela é toda de tirinhas aqui, ó. São 2 tiras e outra tira aqui que passa por trás, assim, né? Faz um X atrás, toda estofadinha aqui, achei muito fofa. Estou com outro pé aqui, mas o outro tá aberto, então por isso que eu estou mostrando só um. E, gente, sério, eu estou realmente viciada nesse tamanho de salto aqui. Eu acho um tamanho de salto confortável e acho super elegante, sabe? Então, estou apostando bastante nele e estou aposentando as minhas sandálias mais altas que isso, porque não consigo imaginar eu usando elas novamente. Que agora temos mais algumas novidades nessa caixa. Recebi aqui da marca Authentic Beauty Concept, que eu não conhecia, mas já estou apaixonada pela embalagem. Os produtos não usei ainda, mas eu sou uma grande apreciadora de embalagens bonitas, né? E eles me mandaram aqui, olha só. Shampoo de brilho para cabelo colorido. Olha só, coisa mais linda a embalagem, gente. Ela é rosa bebê, muito fofa. Condicionador hidratante em spray para cabelo seco. Achei bem diferente, nunca tinha visto este produto. Tô deixando tudo ali na frente, né?
bálsamo reparador para cabelo danificado. E por último, uma máscara reparadora para cabelos danificados. Quero testar muitos produtos, tô super curiosa. E aí eles mandaram aqui basicamente um livro falando sobre a marca e sobre os produtos. Confesso que achei um pouco desnecessário mandarem tanto papel assim. Poderiam ter mandado um QR Code só, como fizeram aqui. E aí eu ia lá e li as coisas, né? Mas enfim, Authentic Beauty Concept é uma marca co-criada junto com um coletivo de cabeleireiros. Então tem aí essa coisa do produto profissional mais para você usar em casa. É uma marca livre de sulfatos, parabenos, silicones e crueldades com fórmulas leves e limpas, ingredientes puros, cuidadosamente selecionados e aromas e performance inesquecíveis. Está à venda na Sephora e na Amaro. E na Amaro, claro, vocês conseguem usar o meu cupom de desconto. Então vou testar e depois conto pra vocês o que eu achei. Mas já vi pessoas falando que gostaram muito, então tenho certeza que eu vou gostar também. A Cícero, que é uma marca de papelaria que eu amo e já acompanho há muito tempo, acho os produtos maravilhosos, me mandou um kitzinho com as novidades para esse ano de 2022. Primeiro aqui temos um planner naquele estilo assim, moleskine, né? Bem básico, bem simples, bem fácil de usar, nada muito cheio de frufru. Eu gostei bastante dele, eu já tenho um planner para 2022, mas eu tô pensando em talvez dividir um planner profissional e um planner pessoal. Não sei se vai dar certo isso, mas tô pensando, porque eu achei muito lindo ele, queria usar ele também, mas já comecei a usar o outro, né? Então faz muito sentido. E aqui eles mandaram um caderno criativo, achei muito sensacional. Esse sim é um caderno com folha de colocar, né? Ele tem todas as divisões aqui, ó, coloridinhas, para você fazer, colocar onde você quiser. E ele é todo com folha pautada e também com folha de... Como que chama essas folhas de bolinha? Folha pontada. Ele tem um miolo duo, que é metade pautada, metade pontada. E tem quatro divisórios customizáveis para ajudar na sua organização. E aí veio mais um bloco extra aqui de folha pautada. É realmente para você montar o caderno do jeito que você precisa para os seus projetos. Achei muito legal. Com certeza eu vou usar no próximo ano. A Tio Bonato, que é uma marca de produtos de bicarbonato sustentáveis, me enviou alguns produtos aqui pra testar, mas eu achei que eu estava com um produto aqui. Nossa, meu nariz tá coçando muito. Eu achei que eu estava com um produto aqui, mas tá lá nas minhas coisas de limpeza. Então vou colocar uma foto deles aqui pra falar pra vocês que eu já estou usando, já usei metade, tô achando muito bom. É um bicarbonato pra você usar quando você for lavar suas roupas e ajuda aí a deixar as peças mais brancas, tirar mancha e também reviver a cor das peças. Tô gostando muito, realmente achei bem bom, achei até melhor do que outros clareadores que eu já tinha usado. E além desse produto, eles me mandaram também bicarbonato multiuso, né? Pode ser usado para várias coisas, pode ser usado para limpeza, pode ser usado para lavar roupa e tudo mais. E eles têm vários outros produtos, todos eles ecologicamente sustentáveis e testados. Então gostei bastante de conhecer essa marca, não fazia ideia que existia uma marca de produtos só de produtos de bicarbonato, na verdade, né? Então muito obrigada, Tio Bonato, por ter se apresentado pra mim, porque eu gostei muito dos produtos de vocês. Temos aqui agora uma caixinha da Mardon, que é uma marca de velas decorativas. Quando eu fiz o vídeo falando das minhas velas aromáticas, eu falei que eu estava entrando na pilha de velas decorativas, né? E eles têm umas velas muito legais, mas gente, infelizmente algumas coisas chegaram quebradas. Eu até falei pro pessoal da Mardon já, pra eles colocarem mais plástico bolha ou alguma outra coisa pra poder proteger mais. E eles já falaram que eles estão usando aqueles chipzinhos verdinhos, sabe? Que são quando você coloca na água, ele dissolve, pra poder proteger melhor. Então, imagino que daqui pra frente não vai acontecer isso, né? Mas infelizmente meu pedido veio meio quebradinho. Mas eles me mandaram aqui. Parabéns pelo conteúdo e por nos inspirar. Separei alguns produtos que acho a sua cara. E também um cupom de 10% off para seus seguidores. Cupom IA. Beijos, Marlon. E bom, os produtinhos que vieram foram velinha, ying yang, é assim que fala? Ó, ela é metade rosa e metade amarela. Tomzinho pastel, coisa mais fofa do mundo. Duas velinhas de bolhas, eu acho esse tipo de vela muito bonitinho. Olha que fofinho, essa daqui é pequenininha e essa daqui maior. Acho muito fofa, já quero colocar junto com as minhas outras velas rosinhas. E por último, essa vela aqui, que é sensacional. Ela parece... Nossa, me lembra muito pasta de dente, mas ó, é uma vela verdinha, escrito fuck it, de lilás. Eu amei essa combinação de cores, simplesmente sensacional. Não sei onde eu vou colocar essa ainda, mas eu adorei. E aí vieram aqui, esse aqui que é pra colocar a velinha Ying Yang em cima, né? Pra ela queimar aqui, porque pra não deixar cair em outras coisas. Esse daqui, que é estilo cachaçal, esse aqui é tudo de cerâmica. E esse outro, que foi o que eu fiquei mais triste, que veio quebradinho, olha só.
É uma bandejinha com meio que estampa de vaquinha, assim, mas ela veio quebrada no meio, gente, exatamente no meio. Eu não sei se eu vou conseguir colar pra poder utilizar. Além desse aqui que eu falei que veio quebrada, né, as velas também vieram, ó, um pouquinho quebradinhas aqui. Nossa, fiquei muito triste, gente, mas tenho certeza que eles já melhoraram isso, então quem quiser fazer o pedido não vai ter mais problema em as peças chegarem quebradas. E por último, é o último? Acho que sim, hein? Acho que essa aqui é a última caixinha. A caixinha da Glam Beauty, que é uma marca nova de skincare, que chegou no mercado com a ideia de trazer um skincare, assim, potente e acessível, sabe? Uma coisa simples de você usar e que realmente tem um bom efeito e que não vai ser caro também, vai ter um valor acessível. E eles me mandaram aqui os produtos. Então, ó, é o Glam Clean, é uma espuma de limpeza com vitamina C. Depois temos o Glam Nutri, que é um gel hidratante com CBA amazônico, que é pra hidratação. E aí, o terceiro item, que é proteção. Ó, são os três produtinhos. É um hidratante com proteção solar, com extrato de orquídea e vitamina E. Todos os produtos são cruelty free e veganos. Aí, além disso, eles me mandaram esse prechenê, super lindinho. Achei a garrafa muito linda. E dois padzinhos pra tirar a maquiagem pra usar junto com os produtos, né? Tava precisando bastante de padzinhos novos, que os meus já estão bem velhos, então... Fiquei bem feliz, gostei muito de conhecer, achei, assim, tipo, embalagem super minimalista, super bonita, gostei do conceito de que são só três produtos, sabe, pra quem não precisa aí ficar fazendo um monte de coisa de interna, pra quem não curte ou pra quem não tem tempo mesmo, então achei bem legal, tô bem curiosa pra usar e também, claro, compartilhar com vocês lá no Instagram, vocês conseguem ver um review melhor desses produtos que chegam por aqui. E é isso, gente, esses foram os recebidos desse mês, teve bastante coisa de áreas diferentes, né, tivemos desde jogos, papelarias, velas, skincare, roupas, acessórios, várias coisas. Espero que vocês tenham gostado de ver um pouquinho do que chegou por aqui. Não esquece de me contar qual foi o seu item preferido, qual você queria roubar ou receber aí na sua casa. E não esquece de se inscrever e curtir o vídeo também. Um beijo e até a próxima. Tchau!